Fala galera, Tony Games BR na área, tudo bem com vocês? Rapaziada, estamos de volta aqui com mais um Rumo aos Holofotes com o Union Berlin, rapaziada. No último episódio eu deixei para vocês decidirem qual ia ser o nosso novo atacante, o nosso novo camisa 9, que ia meter gol pra caramba lá na frente. E o vencedor foi o Lautaro Martinez, do time do Racing lá da Argentina, rapaziada. Nada nos impede de trazer o Cutrone também, se conseguimos vender ou o Rosner ou o outro atacante nosso que é Polter, o nome dele, se eu não me engano. E é melhor pra gente também, por enquanto, pelo menos o Lautaro, por isso o salário dele é de 8.900.000 euros. O do Cutrone é quase 30, mano, é 3 vezes mais do que o do Lautaro, beleza? Vamos lá negociar o salário com o Lautaro então, mas antes eu queria pedir para vocês deixarem o like, vamos tentar bater a meta de 1000 likes aqui nesse vídeo. Se você não for inscrito, você é novo no canal, tá conhecendo agora o canal, cara, se inscreve aí porque tem conteúdo de PES, tem conteúdo de FIFA, tem conteúdo da vida real, mercado da bola, tamo junto, beleza? Conteúdo de futebol da vida real também. Então vamos negociar aqui o salário com o Lautaro Martinez. Vamos receber aí a promessa da Argentina, o novo Messi. Será que vai ser o novo Messi, o Lautaro Martinez, rapaziada? O que vocês acham, hein? Temos muita coisa para conversar, vamos começar discutindo a função do Martinez no clube e o tempo de jogo. O Martinez vai ser crucial na minha equipe, rapaziada. Ele vai ser intocável no time titular toda semana, exceto em caso de contusão. Beleza. Era isso que queríamos, meu cliente está satisfeito com a função que você propôs a ele, beleza. Agora vamos discutir quantos anos você quer de contrato. Eu quero 5 anos de contrato. Vamos ver se o Lautaro concorda. Não, ele quer 3. Tá bom, quer 3 fazer o quê então? Beleza, 3 anos. Acho que como é time da segunda divisão, o cara quer um contrato menor porque se ele vê que não vai pra frente, ele tenta mudar de clube, né? Ele não quer multa rescisória, maravilha. Sem multa rescisória então. Agora é a parte que interessa, né? As luvas, o salário, o bônus. É quando eles metem a faca na gente, cara. Mano, eu vou oferecer aqui, ó. Ele ganha 8.900, né? Eu vou oferecer 8.900 também pra ele. 0 de luvas, rapaziada. Não ofereci luva, não. Vamos mandar lá. Podemos pagar ao Martinez um salário semanal de 8.900 euros. Eles querem 7.500, ou seja, mais baixo do que ele ganha. 110 mil em luvas e um adicional de 220 mil quando ele marcar 15 gols. Então o salário eles querem mais baixo. Só que eles querem luvas e também o bônus, né? Vamos tentar editar a luva aqui, ó, pra 90. E vamos editar o bônus de 220 para 150. E quando ele marcar 20 gols. Vamos lá ver, ó. Podemos oferecer esse salário semanal ao Martinez como luvas de 90 mil e também 150 mil depois de 20 gols é mais razoável. Eles abaixaram o salário mais ainda para 7.300, eles querem 105 mil em luvas e 210 mil depois de 15 gols. Beleza, vamos aceitar aqui logo o Lautaro Martinez, o nosso novo atacante, rapaziada. O meio-campista eu ainda vou esperar para negociar, pois eu estou esperando chegar alguns relatórios de olheiros de jogadores que vocês me indicaram, beleza? Ótimo trabalho, queremos agradecer. Agradecemos por ajudar o clube a atingir os objetivos de exposição da marca que definimos para essa temporada. Vamos lá ver o objetivo, ó. Contrate um jogador importante com nível de time principal para as posições de meio-campista ou atacante. Uma meta já concluída, hein? Vocês estão vendo aqui que o jogo da semifinal da pré-temporada é contra a Udinese. No episódio passado estava contra o Chaves. Fala assim, mas estava contra o Chaves, agora está contra a Udinese? É porque o FIFA não salvou automático depois que eu simulei o jogo contra o Hellas Verona. Ou seja, eu tive que voltar de lá, simulei de novo e acabou caindo contra a Udinese dessa vez. Mas não mudou nada, só mudou o time que a gente vai jogar contra, beleza? Vamos dar uma olhada aqui nas negociações. Ah, e mudou a negociação também, né? Porque o Thomas Müller tinha sido vendido para o Barcelona depois do Hellas Verona. Ou seja, o Thomas Müller não foi vendido para o Barcelona, mas não. Vertonghen foi vendido para o PSG, Mário Gaspar para o Napoli e Eduardo Salvio saiu do Benfica para o time do Tottenham. O Tozun saiu do do Besiktas e foi para o Newcastle. E o Luke Shaw deixou o Manchester United e foi para o time do Swansea City. Swansea City contratando só molecada, hein? Renato Sanches, Luke Shaw, tá formando um timaço, hein? Vamos jogar contra o Udinese, vamos tentar vencer eles, porque o dinheiro da Copa Internacional Europeia vai ajudar bastante aqui a gente nas transferências, rapaziada. Lendário, 5 minutos, o tempo tá bom, graças a Deus não tá chovendo tanto que nem lá no Arsenal, né? Temos alguns jogadores cansados. Eu vou tirar o Shida, vou dar uma chance pro Trimmel começar jogando, beleza? Vou colocar o Schonheim também aqui na zaga no lugar do Torrejão, que tá cansadão. O Dalby vai sair, vai entrar o Promel, que também joga de meio atacante, beleza? O Promel também joga de meio atacante ali também. E precisamos comprar o nosso novo meia, hein? Lendário, 5 minutos, o tempo tá bom. Bora pro jogo! San Siro está lotado para a semifinal da Copa Internacional Europeia, que vai nos render aí 5 milhões se formos campeão. O Lautaro Martinez vai fazer a sua estreia, o novo camisa 9 da nossa equipe. Bora pro jogo, rapaziada. Quem vai dar saída é o time da Udinese. Bola rolando, vamos em busca do resultado. Ó, o Redland tá vindo aqui. Vai lá, Redland. Passou pro Skriviski. Bateu, defesaça, vai sobrar aqui, ó. Bateu, cara, se tivesse ajeitado, o Lautaro fazia. Lautaro recebeu, bateu! Quase que o Martinez já faz o primeiro dele. Ajeitou pro Kroos, passou lá no meio, Martinez bateu, defesaça de novo. Escanteio, Félix Kroos, meteu lá na área. Vai sobrar aqui de novo, ó. Passou aqui, Trimmel meteu lá na área. Tem um cara machucado, mano, quem que é? Martinez girou, bateu! Quem que tá lesionado? Nossa, é o Skriviski, rapaz! Skriviski! Skriviski! Vai entrar o Gogia então, né? Fazer o quê? Lesionou, tem que sair. Olha, caiu de mau jeito em cima do braço, rapaziada. Que azar, mano! Vamos então aí torcer pro Gogia fazer uma boa partida. Tira a bola daí, vai bater sozinho! Gol da equipe da Udinese, Brian, camisa 8, deixou dele. Eles fizeram uma bela troca de passes, né, rapaziada? Envolveu a nossa zaga ali e infelizmente fizeram 1 a 0. Vamos em busca aí, vamos em busca da virada. Vamos tentar virar para poder ir para a final, hein? Fim de primeiro tempo, tá 1 a 0 pro time da Udinese. O Lautaro Martinez jogou bem, a nossa equipe jogou bem. Infelizmente o Skriviski ali lesionou, rapaziada. Mas vamos pro segundo tempo, o Lautaro Martinez teve 3 chances, mas não conseguimos abrir o placar ainda. Vamos tentar empatar esse jogo aí. Ó o Trimmel, passou ali na frente pro Gogia. Cortou, vai invadindo a área, passou lá no meio, bateu na trave, é o rebote! O que aconteceu nesse rebote que eu não entendi, cara? Você chutou errado ou você chutou travado? Nossa, vai te catar, camisa 8, pelo amor de Deus. Nossa, entrou sozinho, o Busk defendeu. Nossa, mano, que sorte, cara. Não acredito nisso. Lá vem o Brian de novo. Quase que faz o gol, Ryder. Rapaziada, troquei esquema ali para 2 atacantes. Coloquei o Hosiner também, entrou o Redondo. Bora tentar empatar essa partida. Recebeu, passou, voltou ali, bateu, Hosiner, é gol, rapaz! Esse cara mete muito gol, meu amigo. Hosiner até mandou ali, ó. Sortida baixar a bola, rapaz. É gol do Union Berlin, empata! Tudo igual aos 77 minutos. Acabou de entrar. Tô testando aí o esquema com 2 atacantes, hein? Tô gostando por enquanto. O Rosner fez uma tabelinha ali com o Lautaro Martinez. Com o Lautaro Martinez não, com a camisa 18 ali. E fez o dele. Tudo igual aqui contra o time da Udinese. Philip Rosner, terceiro gol dele. Vai pra cima, não deixa, não deixa. Vai lá, Buski! Na trave, tira a bola daí. Nossa senhora, afasta, pelo amor de Deus. Lautaro, Hosiner, estão tentando ir pro contra-ataque, conseguiu inverter a bola aqui. Vamos lá pra cima, ó. Recebeu ali na frente, vai Gogia, puxou, ajeitou, Lautaro Martinez bateu, travado, vai sobrar aqui, ó. Ah, Redondo, você vai dar uma cabeçada pro gol, irmão? Domina no peito essa bola. Recebeu ali na frente o Rosner, Lautaro Martinez, Voltou lá pro Felipe Rosner. Deixa o seu moleque. Bateu travado. Olha na trave. Eu não acredito. Fim de jogo, rapaziada. Tudo igual, 1 a 1. Eu gostei do esquema com dois atacantes, hein? O Rosner e o Lautaro Martinez estão jogando muito bem. E infelizmente é direto pro pênalti. Vamos começar com o Rosner. Depois vem o Kroos, Gogia, Trimmel e o Martinez. Vamos ver o que vai dar, né? Primeiro é o Rosner. Vamos lá, Rosner. Vai bater no direito. Mudei pro esquerdo. Defesaça do Scupé, que pega demais. Agora é o Busk. Vamos lá. Pega aqui, Busk. Boa, Brian. Valeu, Brian. Agora quem vai pro pênalti é o Félix Kroos. Vai mandar lá no ângulo do direito, ó. Bateu golaço. Capita não erra, né? Alfredson. Vai lá, Busk. Confia em você, moleque. Tudo igual. Quem vai agora é o Gogia, hein? Vai lá, Gogia. Tô confiante em você, irmão. Bateu. A Dinan. Vamos lá, Dinan. Bate aqui na mão do Buski. Na trave também. Tá tudo igual, cara. Tá uma maravilha isso daqui. Quem vai bater é o Trimmel. Tá um show de horror esses pênaltis aqui, hein? Vai lá o Trimmel. Bateu. Parabéns, Cufê. Vai lá, Buski. Já era, rapaziada. Fomos eliminados pelo time da Udinese. Fazer o quê, né? Ah, não. Tem mais um pênalti. Tem o Lautaro Martinez aqui. Caramba, achei que a gente já tinha sido eliminado. Vamos lá, Lautaro. Vai bater forte. Troquei pro esquerdo. Bateu. Boa, Lautaro. Agora é o Buski, rapaziada. Vai, Buski. Vamos lá, Buski. Tô confiante, moleque. Fazer o que, né, rapaziada? Fomos eliminados nos pênaltis. Jogamos muito bem a partida, mas acabamos sendo eliminados para os pênaltis, né? Os nossos jogadores não bateram muito bem os pênaltis. Os deles também não, né, por sinal. Mas o goleiro deles conseguiu pegar 2 pênaltis. Que o Fê pega muito no gol. A premiação no torneio nos rendeu 1.600.000 ainda. Graças a Deus, hein? Beleza. Seu desempenho. É uma pena você não ter passado de fase de grupos na Copa Internacional Europeia. Ainda temos confiança na sua capacidade para atender as expectativas nesta temporada. Atenciosamente, a diretoria do Union Berlin. Vamos ver o Skriviski aqui, ó. Vai ficar 8 semanas, 2 meses lesionado, cara. Ô, louco, você tá me tirando. Recebemos alguns relatórios de olheiros de jogadores que vocês me indicaram aqui. Zagueiro do Red Bull Leipzig, Upamecano, 18 anos, 71 de over. Nicolas Kuhn, 17 anos, segundo atacante, 62 de overall. Do Red Bull Leipzig também. Gianluca Iter, lateral esquerdo do Wolfsburg, 18 anos, 64. Jean-Fiet Arp, atacante do Hamburgo, de 64 de overall, 17 anos apenas. Também temos aqui o Christian Fruchtl, goleiro do Bayern de Munique. Eu posso estar errando alguns nomes aqui, beleza, galera? Se vocês souberem o nome certo aqui, deixa aqui como é que faz a pronúncia, tá? Elias Abouchabaca, do Red Bull Leipzig, 17 anos, MEI 63 de overall. O Trimmel foi vendido, graças a Deus o Trimmel foi vendido, ele foi para o Bochum. Por 2.300.000, rendemos uma grana boa ali no Trimmel, rapaziada. Patrick Cutrone quer muito vir pra nossa equipe. Ia ser uma boa, né? Fazer uma dupla de ataque, Cutrone e também o Lautaro Martinez. Mas primeiro a gente teria que vender um atacante. Vamos fazer a nossa semaninha de treinos aqui, rapaziada. Vamos colocar os nossos jogadores pra treinar. Beleza, colocamos nossos 5 jogadores pra treinar. Vamos ver como é que eles vão se sair. O Taz tá treinando 2 vezes, tá? Porque ele vai evoluir bastante, mano. D, F, A e C. Maravilha, o Mesenroller, nosso goleiro reserva, já foi pra 68 de overall. Recebemos alguns relatórios aqui, ó. Angel Gomes chegou aqui, 16 anos, meia atacante do Manchester United, 64 de over. Temos também o Alexander Isaac, do Borussia Dortmund, 68, mas ele não vem ainda porque o Borussia disse que ele acabou de chegar. Vocês viram que eu tentei comprar ele já. Recebemos uma oferta pelo Forstner, o nosso volante de 29 anos, que jogou mal pra caramba, semifinal ruim pra caramba, mano. Ele vale ali até 2.350.000 e o Werder Bremen quer pagar 1.900.000. Werder Bremen, eu tô ligado que você tem grana, então vamos aumentar essa negociação aí. Já recebemos aqui o técnico do Werder Bremen. Vamos aumentar, ele vale até 2.350. Eu vou aumentar para 2.500. Vamos ver quanto que o técnico vai estar disposto a dar pelo Forstner. 29 anos, 72 de over. Desculpe, mas queremos Forstner, mas é isso que estamos dispostos a pagar. 1.900.000. Pô, aumenta para 2 conto, pelo menos, vai. Vamos aumentar para 2.100 aqui. Vamos ver se 2.100 eles aceitam. Parece normal que você queira mais pelo Forstner, 2.100.000 para fechar negócio. Ótimo, maravilha, nos sobra mais grana para trazer meio campista. Recebemos uma oferta pelo Kenny Prince Redondo. O Kaiserslautern quer comprar o Redondo, ele tem 22 anos, 68 de over. Ele é atualmente o nosso reserva na ponta esquerda. A gente podia vender ele e trazer o Ben Woodburn do Liverpool, que é bem mais novo. E se eu não me engano, o overall do Ben Woodburn é 65, cara. Então valeria muito a pena. Ele vale ali de 1.500 até 2.300. Vamos negociar. Beleza, recebemos o técnico. Ele vale até 2.300, vamos aumentar para 2.500. Vamos ver o que o Kaiserslautern vai falar pra gente. Beleza, eles fecharam 2.500.000 pelo Redondo. O Forstner foi vendido e recebemos uma oferta de transferência pelo Felix Kroos pelo Newcastle. O Felix Kroos é o nosso capitão, cara. Eu não vou vender ele, não. Tá bom, rapaziada? Eu não vou vender o Felix Kroos, não. Recebemos o nosso relatório do Kai Havertz. Ele tem 18 anos, joga de ponta direita ali, MD, né? Também joga de meia direita, 73 de over. Cara, ele custa 8 milhões. Ele ia ser uma ótima contratação para o nosso meio campo ali, hein? Galera, eu vou negociar com o Kai Havertz. Vamos ver aqui, ó. Vamos propor uma compra. Não podemos pagar a multa rescisória desse jogador e o clube não está disposto a cedê-lo. Então não dá para trazer o Kai Havertz, tá bom, rapaziada? Não tem como trazer o Kai Havertz. O Ezequiel Barco, do time do Independiente. Ele tem 18 anos, 72 de over. Ele tem muito potencial para evoluir também, hein? O Angel Gomes também evolui legal. Tem 16 anos, joga no Manchester United. Vamos lá trocar uma ideia com o Liverpool. O clube adquiriu o jogador recentemente e não vai considerar a saída dele. Ninguém quer vender os caras, fica difícil comprar, né? O Brahim Dias também acabou de chegar, ó. Se você tentar comprar o Brahim Dias também não dá. O Phil Foden talvez dê pra comprar, rapaziada. O Phil Foden aqui do Manchester City. Tem 17 anos, 65 de over. Vamos trocar uma ideia com o Manchester City. Ó o Guardiola. Vamos lá, Guardiola. Vamos trocar uma ideia, rapaz. Vamos propor uma taxa de transferência, ó. Vamos propor 1.100.000, que é o valor que ele vale. Queremos contratar Foden por 1.100.000, estamos de acordo? Eles querem 1.350.000 pelo Foden, rapaziada. Vamos fazer uma contra-oferta, vamos ajustar a taxa de transferência aqui, ó. Vamos mandar 1.190. Eles querem 1.250. Beleza, vamos aceitar aqui o Foden então, 1.250.000 com o Pepe Guardiola. Temos o Vincentil do Mets também, ele tem 17 anos, 64 de over, vamos trocar uma ideia. Vamos decidir que tipo de negócio vamos fazer. Vamos propor uma troca de jogadores aqui, ele vale 900 só. Eu acho que nem vale a pena, cara, propor uma troca de jogadores. Vamos ver se a gente tem algum meia velho aí que vale a pena a gente mandar na negociação. Não, acho que não tem ninguém interessante não pra gente mandar na negociação, não. Vamos propor uma taxa de transferência, então. Ele vale 900, eu vou propor 700. Vamos ver o que o técnico do Messi vai falar. Eles querem 720 e 1% da taxa de transferência no futuro. Eu vou aceitar aqui, então, já a proposta pelo Vincent Thiel, lá do Mets. Temos o Angel Gomes lá do Manchester United, 16 anos, 64 de over. Vamos trocar uma ideia com ele também. Recebemos aqui o Mourinho. Vamos lá, Mourinho. Vamos pichinchar aqui pra você, vai. Vamos propor uma taxa de transferência, ele vale 900. Eu vou mandar 800. Vamos ver, o Mourinho vai meter a faca em mim, certeza. Eles querem 930. Vamos mandar uma contraproposta aqui, ó, rapaziada. Vamos mandar 880. Estão dispostos a pagar 880, eles querem 900. Beleza, 900 tá bom, vamos aceitar aqui também. Então temos 3 meio campistas aí pra vocês decidirem. O Foden, o Thiel e o Mets. O Mets não, cara, tô viajando. E o Angel Gomes. Rapaziada, o Redondo foi vendido para o time do Kaiserslautern, foi adicionada uma quantia de 1.900.000 para o nosso orçamento. O Michael Perensen recebeu uma proposta pelo Firth. O Perensen tem 31 anos, 67 de over, ele vale até 380. Os caras querem pagar 420, então vai ser vendido aqui, beleza? Só falta saber se ele vai querer ir, beleza? Temos também uma oferta pelo Leisner. É um zagueiro nosso, ele tem 26 anos, ele tem 75 de over. Eu vou deixar na mão de vocês decidirem se a gente vende o Leisner, que é um valor alto, e tentamos trazer um outro zagueiro, porque com esse valor dá pra trazer o Lidic, dá pra trazer um outro zagueiro até de uns 73, 74 de overall, e jovem com bastante potencial. Vocês que vão decidir, tá bom? Como o Redondo foi vendido, eu vou tentar trazer um ponta esquerda, rapaziada. Infelizmente o Ben Woodburn não tem como trazer. O Kluivert, ele joga de ponta esquerda também, mas o valor dele é 7 milhões. Eu tenho certeza que os caras vão vender por uma facada pra gente. Rapaziada, esse André Green me indicaram, ele joga no Aston Villa e eu vi que ele tem potencial de 85. Vamos tentar trocar uma ideia com o Aston Villa lá. Vamos ver o que eles vão falar. Quem sabe eles aceitam o nosso atacante. Quem sabe a gente consegue se livrar do Polter. Vamos lá oferecer uma troca de jogadores. Vamos mandar aqui, ó, o Polter, beleza? Vamos ver o que eles vão falar. Podemos considerar uma troca pelo Green, mas queremos um ponta esquerda. Vamos oferecer outro jogador. Tem o Redland. 24 anos, 69. Vamos mandar o Redland aqui. Eles querem mais 1 milhão e o Redland. Vamos tentar uma contra-oferta aqui, rapaziada. Vamos ajustar a taxa de transferências. Vamos mandar aqui, ó, 600 mil mais o Redland. Vamos ver, vamos chegar a um acordo. Estamos dispostos a dar 600 mil pelo Green. Vamos ver, eles querem, beleza, mais 3% da cláusula de venda. Vamos aceitar aqui então já. Então o André Green provavelmente vai vir para a nossa equipe, hein, rapaziada. Vamos negociar o salário com o Green então. Vamos receber o moleque, o Green de apenas 19 anos aqui no nosso escritório. Vamos trocar uma ideia do salário, vamos ver quanto é que ele vai querer ganhar aqui no time do Union Berlin. Ele quer uma função de importante na equipe, beleza, eu garanto a função de importante. Vamos ver a duração do contrato, eu quero 5 anos de duração, vamos ver se ele vai aceitar. Eles querem 3 anos, ninguém quer 5 anos ficar no Union Berlin, toda vez. Beleza, 3 anos, eles não querem multa rescisória, beleza, aceitamos. Também não queremos uma multa rescisória, maravilha. Agora vamos para o que interessa, que é do salário, cara. Ele ganha não sei quanto lá não, não tá mostrando quanto que ele ganha de salário lá não. Vou mandar 10 mil de salário, vamos ver o que ele vai falar. Eles querem um salário de 9.500, também quer 135 mil em luvas e um bônus adicional de 250 mil quando ele marcar 15 gols pela equipe. Vamos mandar uma contra-oferta aqui na luva. Vamos diminuir a luva aqui, ó, para 105. E vamos editar o bônus. Ele tem que fazer 20 gols. Vai ganhar 200. Se ele fizer 20 gols, né? Eles querem 9.500 por semana, 135 em luvas e 250 depois de 15 gols. Eles não arredam o pé. Vamos aceitar então o Green na nossa equipe, rapaziada. O nosso novo ponta esquerda aí, com muito potencial para evoluir, hein? O Green tá aqui, ele tem 68 de over, mano. Tem 68 de over, 19 anos e o potencial dele é 85, rapaziada. Rapaziada, vamos botar os jogadores para treinar. Beleza, colocamos nossos 5 ali, o André Green e também o Lautaro Martinez já estão treinando, beleza? CAA B e B. Maravilha, o Taz evoluiu para 58 de over. Galera, vamos jogar contra o time do Ingolstadt pela Bundesliga 2, né? Pelo começo do nosso campeonato aí na segunda divisão. Nosso rumo aos holofotes vai começar agora de verdade, hein? Cara, os uniformes dele, os dois vão confundir com a gente. Vamos colocar o nosso primeiro e o segundo deles, que vai ser o que menos vai confundir, né? Lautaro Martinez está lá, o André Green vai fazer a sua estreia. Lendário, 5 minutos, o tempo tá bom. Bora pro jogo! Vamos jogar fora de casa pela primeira rodada da Bundesliga. Vamos iniciar agora a nossa caminhada rumo aos holofotes, rapaziada. A nossa meta é classificar para a Bundesliga, primeira divisão, hein? Temos que classificar, essa é a nossa meta. Lautaro Martinez está aí, nosso camisa 9, tem que detonar nessa partida, rapaziada. Tudo pronto para o começo, vamos lá, vamos lá. Bola rolando. Passou ali no meio, vai ajeitar para trás, Félix Kroos. Bateu na mão do Milan. Engostado, tá com a zaga fechadinha. Lautaro Martinez ajeitou, bateu! Quase que entra, mano. Desviou na zaga ali e foi por cima o chute do Félix Kroos. Quase, hein, Félix? Promel. Cortou. Vou meter lá na área, Peterson. Vai sobrar aqui ainda, ó. Com o Green. Girou. Cara, tá embaçado aqui, hein? Kroos tá com a bola, mas a zaga do Ingolstadt tá fechadérrima. O Shida bateu! Peterson puxando o contra-ataque. Passou aqui pra Green. Vamos lá, Green. Vale a área, irmão. Cortou bonito. Ajeitou lá no meio. É gol! É gol do nosso novo Messi, rapaziada. Do novo Messi, Lautaro Martinez. O camisa 9. Primeiro gol dele com a camisa do Union Berlin. Primeiro gol aqui na Bundesliga 2. Jogada dos nossos dois novos contratados, né? Olha a torcidinha ali, cara. Além do espaço ser pequenininho, tinha uns 20 torcedores torcendo só. Importante que o Lautaro já fez o primeiro dele. 1-0 aqui contra o time do Ingolstadt. Fim de primeiro tempo, rapaziada. 1-0, gol do Lautaro Martinez. Cara, eu gostei muito de quando joguei com dois atacantes ali, com o Hosiner na semifinal. Você imagina fazer uma dupla do Martinez com o Cutrone ou com o Isaac ou com algum outro atacante mais jovem? Ia ser coisa linda, hein? Se vocês acharem que fica legal fazer uma dupla de atacantes, deixa nos comentários, beleza? O Shida passou aqui no canto pra Gogia. Cortou, meteu lá no meio. Vai sobrar aqui ainda com o Dalby. Vai lá, Dalby. Bateu! Milan na bola. Tira a bola daí. Vai bater na trave. Afasta, afasta, pelo amor de Deus. Rapaziada, vou testar de novo. Jogar com 4-4-2, beleza? Com dois atacantes ali, o Martinez e o Rosner. O Rosner entrou no lugar do Dalby. Vamos aproveitar para fazer as nossas últimas duas substituições, rapaziada. Vamos colocar o Taz aqui no meio campo no lugar do Promel. E vamos colocar também o Hartel no lugar do Gogia. Tira a bola daí do Lescano. Boa! Nossa senhora, graças a Deus deu falta. Vamos lá pro contra-ataque. Vai lá, o Shida. Vai na velocidade, meu irmão. Vai lá. Boa. Puxou aqui atrás. Passou lá no meio. Ajeitou. Pênalti! É pênalti, rapaziada. Eu até assustei e falei, caramba, o cara tá ficando parado ali olhando. Pênalti, meu irmão. Cara, como esse uniforme deles parece o uniforme do Bayer Leverkusen. Nossa, o cara passou um rodo ali no Hartel. Você é louco. Quem vai bater o pênalti é o monstro, é o Lautaro Martinez, rapaziada. Vai meter lá no ângulo, ó. O camisa 9 bateu! Defesaça! Fim de jogo, rapaziada. Vencemos por 1-0. Graças a Deus! Graças a Deus fizemos um gol com o Lautaro Martinez. Bom, rapaziada, começamos bem a nossa Bundesliga. Vamos aqui colocar a rapaziada para treinar. Escolhemos os nossos 5, vamos aqui ver se alguém deles tira uma notinha boa, hein? Vamos ver aqui, ó. D, C, A, C e C. Beleza, beleza. Só o Tasco foi bem no treino. Bom, rapaziada, eu vou encerrando o vídeo por aqui. Eu vou deixar algumas decisões para vocês me ajudarem a tomar, beleza? A primeira decisão é qual dos 3 meio-campistas a gente vai trazer. A gente precisa trazer um meia e também um MC, beleza? Tem o Foden, tem o Tio e também tem o Angel Gomes. Vocês vão decidir, o link do Straw Pool tá aqui embaixo para vocês votarem, beleza? Eu também quero indicações de ponta esquerda e ponta direita, e de preferência que o pessoal não traga muito nos modos carreira, tá? Alguns jogadores aí mais diferentes. Sei que é difícil o pessoal não trazer, mas tenta indicar aí ponta direita e ponta esquerda para nossa reserva. Daí temos que decidir se a gente vende o Leicester ou não. Deixa aqui nos comentários o que você acha. E por último, se você acha que vale a pena a gente jogar no 4-4-2, talvez trazer o Cutrone ou algum outro atacante, o Isaac por empréstimo ou algum outro, ou vamos manter no 4-3-3, beleza? Tamo junto, galera. Valeu sempre pelo apoio. Valeu. Falou.